Oi galera, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje vou ajudar vocês a verificar o seu WhatsApp, vou ajudar você passo a passo de como verificar o seu WhatsApp. Então você vai ter uma segurança a mais, seu perfil vai ser original, então ninguém vai poder usar seu número, ninguém vai poder hackear, só você vai poder entrar no seu WhatsApp. Então verifique junto comigo aí o seu WhatsApp, vou ensinar o passo a passo para vocês agora, mas antes disso deixa o likezão aí e se inscreva no canal e bora lá. Agora eu vou ensinar para vocês o passo a passo, galera. Vocês vão apertar o WhatsApp aí, galera. Vou entrar nesses três pontinhos aqui, ó. Configurações. Vamos apertar configurações do seu WhatsApp aí, galera. Agora vocês vão apertar aqui em conta. Vão entrar em conta. Vai aparecer essa opção aqui, ó. Confirmação em duas etapas. Vocês vão clicar nela. Confirmação em duas etapas. E aqui embaixo, galera, eles vai pedir para você ativar a sua confirmação. Aqui, galera, vocês vão criar uma senha de 6 dígitos. É um PIN que vocês vão fazer aí, que vocês memorizem, é uma senha. E depois que vocês colocar uma senha, vocês vão apertar em avançar. Vou criar uma senha aqui e vou avançar. Depois de confirmar o seu PIN, fazer ele novamente, que eles pedem duas vezes, você vai colocar o seu e-mail, galera, que é a última etapa. Depois que você colocar o seu e-mail que você usa, você vai apertar em avançar. Depois de você ter confirmado tudinho, vai chegar a essa etapa de confirmação. Você vai estar com seu selinho verde aí de confirmado, vai estar escrito essa mensagem: a confirmação em duas etapas está ativada. Você precisará inserir seu PIN ao registrar seu número de telefone no WhatsApp novamente. Então, essa senha que você cadastrou, você vai ter que colocar. Então, se alguém tentar hackear o seu WhatsApp, tentar usar o seu número, não vai conseguir, porque tem que colocar essa senha. E não se preocupe, se você esquecer dessa senha, essa senha ela vai aparecer aí no seu e-mail. Então, quando você esquecer, você vai ter uma ajuda aí do WhatsApp para você conseguir recuperar pelo seu e-mail. Então, pode ficar tranquilo. Então, aqui está a opção de desativar aqui embaixo, mudar o PIN e mudar o endereço. Então vocês podem mudar o endereço também e mudar a senha do PIN se quiser, galera. Depois que você fazer esse procedimento e voltar tudo, vai pedir o PIN novamente. É só você colocar o PIN aí para confirmar a sua senha. Então depois que voltar, ele vai pedir sua senha para se confirmar, para ficar tudo certo. Então coloque essa senha já para confirmar. Vou colocar a minha senha e vou mostrar para vocês aqui. Galera, já voltei. Tô aqui de volta, só não vou mostrar minhas conversas, né? É privado, né? Então aqui, ó, tá tudo normal, já voltei, já cadastrei o meu WhatsApp, já está verificado, ninguém mais vai hackear ele. Toda vez que alguém quiser acessar, tentar entrar no meu WhatsApp com o meu número aí, vai ter que pedir essa autorização. Então eles não vão saber, não vão ter o e-mail, então não vão conseguir. Então só eu que vou estar conseguindo entrar no meu WhatsApp, vou estar verificado, só eu que vou usar essa conta. Vocês viram aí como que é fácil verificar o seu WhatsApp? Para quem já teve o WhatsApp hackeado, invadido, agora você já sabe dessa novidade aí, que é verificar o seu WhatsApp. Então pode ficar tranquilo que você não vai mais passar por esse tipo de situação aí no seu WhatsApp. Porque para entrar no seu WhatsApp, se você deslogar ou querer trocar, alguém querer entrar, tem que colocar o PIN, tem que colocar a senha. E a pessoa não vai saber a senha para entrar no WhatsApp. Então galera, quem gostou desse vídeo aí, likezão no vídeo e se inscreva no canal. E te espero no próximo vídeo, hein? Ative o sininho de notificação para não perder. Tamo junto, fui!